Olá meninas, sejam bem-vindos ao Arte Acessórios de hoje, meus amores, e vamos para mais uma arte linda, né? Dessa vez, meus amores, é fácil também, mas com fita de cetim, viu? Então a gente vai precisar de fita de cetim. Essa fita de cetim aqui, ela tem a seguinte medida: ela tem 4 centímetros, tá? Ó, 4 centímetros e 7 centímetros. Então é 7 por 4, certo? A gente vai precisar de 4 peças cortadas. Então, já temos aqui 4 peças cortadas e passadas, todas passadas na vela, certo? Muito bem. Feito isso, a gente vai fazer algo muito simples. Vamos pegar a nossa fita, virar no avesso. Com esse tamanho de fita, meus amores, dá certinho fazer isso. Vamos dobrar pontinha com pontinha e voltar uma vez. Só isso. Assim. E vamos passar a linha e a agulha 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Então, com ele para cima, a gente vai baixar bem facinho. E aqui, meus amores, é o detalhe. A gente vai dar uma dobradinha o olho e encontrar, ó, costurinha com costurinha, tá bom? Ó, assim. E ali que a gente passa os nossos pontos. Lindas, né, meus amores? Muito fofinha, né? Facinho de fazer, né? Esse efeito aqui que deixa ela gorduchinha, que fica muito gracioso, bem mimoso mesmo. Ideia.
Então ficou assim, meus amores. Olha que linda. Olha que linda, meus amores. Muito linda, né? É uma faixinha dupla. Faixinha para bebê, dupla. Imagine a cabecinha da bebê aqui. Então vai ficar uma florzinha aqui e a outra aqui, assim. Fica muito, muito lindo. Fica uma grande fofura. Para quem gosta de algo bem mimoso mesmo, bem delicado, é perfeita essa flor e essa faixinha, tá, meus amores? Então, espero que vocês tenham gostado, meus amores. Se vocês estão gostando, por favor, deixem o joinha, deixem seus comentários. Eu amo ler os comentários de vocês. Não estou conseguindo responder todo mundo, mas eu leio e guardo cada comentário no meu coração, viu? Também gostaria de pedir que vocês compartilhassem o vídeo, se vocês estão gostando, tá, meus amores? E vamos aos materiais. Então, isso aqui é passamanaria, tá bom? Isso aqui, ó, é passamanaria. Tem vários tipos de passamanaria, tá? Na nossa live eu vou tirar essas dúvidas para vocês. Elástico, tá? Que é o elástico que a gente fez aqui, ó, colocou aqui embaixo, tá bom? Isso aqui é uma pérola de 8 milímetros e fita de cetim, tá, meus amores? Fita de cetim número 9, tá bom? Que é de 4 centímetros, tá? E esse pluminha é marabu, tá bom? Marabu de penas, ó. É marabu, isso aqui, essa pluminha, tá bom? E também, meus amores, eu gostaria de pedir para vocês me seguirem no Instagram. Meu marido tá me ajudando e eu tô conseguindo. É porque eu ainda não sei mexer direito, mas já tem algumas fotos lá, viu? Se vocês gostam do meu trabalho, por favor, sigam o Instagram. Vou deixar aí no, na descrição do vídeo o link, tá bom, meus amores? E também o canal da Melissa, viu? Que é uma bebê de 3 anos, muito fofinha. Eu vou deixar aí, é a minha netinha. Eu vou deixar aí no link, no, a descri na descrição do vídeo, o link, tá, meus amores? Então, muito obrigada por todo o carinho. Eu nunca vou cansar de agradecer, viu? Fiquem com Deus, viu? Muito, muito obrigada por todo o carinho. Um beijo e até o próximo vídeo.